Yes, man! Cause when me love, me love it up. All girls come, because I love will come for love. What's the ride? Now sing out that Campbell. Ser como os outros querem que você seja é como ter asas e não poder voar. Usar roupa barata e sem marca não significa que você é pobre. Isso quer dizer que você tem uma família para alimentar, uma comunidade para impressionar. Não abuse da paciência das pessoas boas, pois são pessoas que podem te perdoar centenas de vezes. Mas também são aquelas que, quando decidem ir embora, não voltam nunca mais.